Gente, eu sempre vou estar falando de um filme que eu assisti, eu adoro filmes, eu sou viciada em cinema e eu gosto muito de filmes assim que tem, que traz uma reflexão, que traz alguma mensagem. E nessa semana eu assisti um filme japonês que participou do Festival de Cannes em 2021, tá? Drive, Me Car, Drive My Car é um filme muito interessante, gente. Eu recomendo, tá? É um filme que vai centrar, o tema é, vai ser centrado no perdão. Tá? na traição no perdão mas o perdão é o, é o sentimento primordial desse filme tá é o que vai permear o personagem principal que é um diretor de teatro japonês ele é um ator que depois se tornou um diretor de teatro tá e ele é casado com uma roteirista esses dois japoneses são casados moram em Tóquio tá e é o ha Hamaguchi. O, o diretor ele, ele é o Hamaguchi tá ele é um japonês e ele é muito ele foi premiado esse diretor tá ele foi premiado pelo roteiro dele então é o seguinte e, e esse filme ele é baseado num conto do Murakami tá é um conto e o Murakami ele escreve mesmo os contos sempre tem essa relação com o sentimento né perdão é essa parte assim psicológica né? introspectiva dos personagens, né, está sempre relacionada a sentimento, perdão, essa dificuldade de lidar com os sentimentos, né? Eu acho que tem muito a ver com a cultura japonesa, né? Que é uma cultura que você percebe que que tem essa repressão, né? Essa dificuldade de lidar com sentimentos, né? E você vai percebendo isso nos personagens, tá? Esse foi o primeiro filme, gente, a ter uma indicação do melhor filme internacional tá, num, num concurso, tá, e, e, e o filme se centra, né, na história desse diretor, né, de teatro japonês, que é o Kafuko, Kafuku, Kafuku. ele mora em, em Tóquio e ele é casado com uma roteirista, e eles perderam um filho, e eles vivem esse drama, né, de terem perdido um filho, uma filha, né, nova, e eles não conseguem superar isso, tá? Eles não conseguem superar isso e eles vivem um relacionamento meio complicado, tá? Com traições, ela trai ele, ela só consegue criar quando ela tá fazendo sexo. Então, assim, é um relacionamento muito assim, tóxico, né? O relacionamento dos dois, você vai percebendo isso. E é um relacionamento assim de dependência de um com o outro, tá? E ele tem uma dependência do nela e ela e ela nele, tá? E ele tolera, né? as traições dela, ele sabe que ela trai ele, mas ele não tolera, ele não aceita, na verdade, ele suporta, mas ele não aceita as traições, né? Então, por isso que tem essa questão do perdão, do não perdão, tá? Ele não perdoa, na verdade, né? Ele não aceita, ele, ele suporta, né? Essa é que é a verdade. E ele sofre um acidente, né? No meio dessa história toda, ele acaba vendo ele, ela traindo ele, né? Ele, num determinado momento, ele viaja, ele viaja e volta. Só que ele volta antes do que estava previsto. E ele pega ela, traindo ele com o ator, né? Só que ela não vê. Ele vê e vai embora, tá? Ele não deixa ela ver que ele viu. E ele remove isso, tá? Ele não perdoa ela. Ele fica com raiva disso, mas continua com ela, tá? Aí ele tem glaucoma. Ele descobre que ele tem glaucoma e que ele vai ficar seco. Tá? Então tem todo esse processo né, dele, né? Essa dificuldade dele dele aceitar, dele entender que ele não suporta, né? Isso ele não consegue sair da relação, porque é uma relação tóxica, né? Você percebe que é uma relação tóxica de um com o outro. Eles não conseguem um não consegue se separar do outro. É uma relação doentia, mas é, mas ele não consegue sair da relação, tá? Ele não consegue sair da relação e ele tem raiva dela. Ele tem raiva dela, né? É como se ele se castigasse ficando com ela, tá? É mais ou menos isso. No final, ela morre. Ela tem uma hemorragia cerebral, cerebral e ela morre. E ele chega e encontra ela morta. E ele não se perdoa por isso, né? Porque, como ele tem raiva dela, né? Ele, ele guarda essa raiva, né? Da traição dela. Ele, ele se sente culpado pela morte dela. Porque no dia que ela morre. Ela falou para ele: "Ora, chega mais cedo, que eu quero falar com você". E ele fica com medo do que ela tem para falar. Então ele não volta mais cedo. Ele fica rodando. E ela morre. Quando ele chega, ela tá morta já. E ele se culpa por isso, né? Porque na verdade ele não quis voltar, porque ele ficou com medo do que ela tinha para falar para ele, Então ele se culpa. Ele fala: "Puxa, se eu tivesse voltado mais cedo, eu teria salvado ela". Tá? Então é a culpa que a gente sente, né? A gente se culpa das coisas, né? A gente se culpa das coisas, né? Quando uma pessoa morre, quando acontece alguma coisa, a gente se culpa. A gente se culpa, a gente acha, nossa, a gente podia ter feito isso. Se eu tivesse feito isso, a pessoa não tinha morrido. Se eu não tivesse levado a pessoa assim, né? A gente se culpa, a gente se culpa, mas na verdade a gente não tem culpa. Mas a gente se culpa, né? E, e esse filme vai girar em torno disso, dele se culpando, né? Com relação à morte da, da esposa. É porque ele não conseguiu perdoá-la, né, da traição, e porque ele se culpa de não ter salvado ela, de não ter chegado mais cedo, porque ele ficou com raiva, né, ele tinha medo de que ela ia falar, e, e ele não consegue, né, se perdoar. E aí é interessante, porque o que, que acontece nesse filme? Ele, como ele tem glaucoma, ele vai para ele vai para Hiroshima fazer participar de um festival, porque ele é um diretor muito famoso. Ele vai para Hiroshima. Em Hiroshima, ele não pode dirigir porque ele tem glaucoma. E aí eles precisam arrumar, eles arrumam uma motorista para ele dirigir para ele. Essa motorista também tem problemas de, de não perdoar. Ela também tem um drama pessoal com a mãe, né? Ela também morava no vilarejo e a mãe dela morreu. Ela fugiu do vilarejo, veio para Hiroshima. Porque a casa dela foi soterrada e a mãe dela morreu soterrada. E ela estava junto na casa. Só que ela não salvou a mãe. A casa foi soterrada, e ela saiu da casa e a mãe ficou. E ela não se perdoa também. Então ela tem uma outra história, né? Que ela não se perdoa, porque ela também tinha uma relação muito difícil com a mãe, né? De maltrato. E ela não se perdoa de não ter conseguido salvar a mãe. Ela se salvou, mas não salvou a mãe. A mãe morreu soterrada, né? Então são duas histórias. O diretor é muito interessante, né? Esse diretor, porque ele coloca duas. histórias, na verdade é o, é Muri, o, o Murakami, né? Que escreve esse conto. E ele coloca esses dois personagens com esses dois, com esses dilemas, esses dois dilemas de não se perdoarem, tá? Eles têm esse problema de não se perdoarem, de algo que eles não tiveram culpa, mas eles têm esse drama de consciência, né? Os dois carregam esse drama e eles se encontram é um encontro. É um encontro, né? E os dois começam a curar esse drama que eles têm um com o outro, porque um começa a contar para o outro, né? E quando um conta para o outro, um vai curando a dor do outro. É muito bonito o filme. O filme é muito bonito. É muito assim, é um filme muito bonito, né? E a cultura japonesa é muito interessante. Esse filme que mostra a cultura japonesa, ela é muito contida. Os dois personagens são muito contidos, né? Eles não demonstram sentimentos, né? O tempo todo, o diretor, esse diretor, esse japonês que é, ele é o central, né? É a motorista que é a moça e ele é o diretor, né? Os dois são muito contidos, né? Eles não demonstram o sentimento, não demonstram o sofrimento. É só no final do filme que eles vão demonstrar o sofrimento. Né? Eles são bem contidos, né? Porque a cultura japonesa, ela é bem contida. Ela é muito contida, né? Eles são muito formais, né? Os japoneses, você percebe isso na cultura. Todo filme você percebe, né? Como a cultura japonesa, ela oprime, ela é opressiva. Né? Ela é extremamente opressiva, né? Ele é doentia, né? Literalmente, você percebe, né? Isso. Então, não é à toa que lá eles têm muito suicídio, né? É uma cultura muito opressiva, né? Então a pessoa não consegue sentir dor, nem dor ela consegue sentir, né? E é muito interessante essa moça, né? A motorista, a motorista, ela tem uma, inclusive uma cicatriz, porque quando teve o soterramento na casa dela, não sobrou nada da casa dela. Ela estava junto com a mãe dentro da casa, só que a mãe não se salvou, ela se salvou e ela ficou com uma cicatriz e ela fala para ele, o diretor, né, quando ela tá conversando com ele sobre isso, eles começam a conversar sobre, sobre a dor deles de não se perdoarem ele com a com a mulher, com a esposa, né, da traição de não ter chegado antes e dela não ter salvado a mãe. Ela fala que ela não tirou a cicatriz, ela não quis tirar a cicatriz porque é como se fosse um, uma forma dela se penitenciar, se punir, né? Era como se, era como se fosse uma, uma maneira dela lembrar sempre do que ela não, do que ela teria que ter feito, né? Do que ela não fez, ela não salvou a mãe e ela se culpa por isso. Que apesar da mãe dela ter sido ruim com ela, porque a mãe dela maltratava ela, ela amava a mãe, tá? É isso. É muito bonito o filme, muito bonito o filme, né? É muito Profundo, muito profundo, né? Você vai vendo, tem um momento que eles estão fumando juntos, os dois, né? É uma sintonia de almas, assim, uma coisa impressionante, porque ele, a filha que ele perdeu, tinha a idade. Se tivesse vivido, teria a idade dela, dessa motorista. É muito bonito o filme, muito bonito. É um encontro de almas, né? É muito bonito o filme, né? Então é muito tocante, muito tocante, né? e você vai se envolvendo né com essa história do perdão e tal e no final eles conseguem né é, não tão mais né a esposa dele já morreu a mãe dela já morreu mas ele fala com a esposa né conversa com a esposa morta né diante da casa dela porque eles voltam né no lugarejo que ela que a casa dela já está soterrada ela volta com ele com, com, com o diretor a casa dela está soterrada, ela volta, vê a casa dela soterrada, faz uma conversa com a mãe dela, que já está morta, né? Ele faz uma conversa com a, com a esposa dele, que também está morta, não existe mais, é como se fosse um espírito. E no final, ela já não tem mais a cicatriz, é como se ela tivesse feito as pazes quando ela faz as pazes com a mãe, com ela mesma, na verdade não é com a mãe, é com ela mesma e ele com ele mesmo, né? Porque o perdão ele tem que ser com você mesmo, não é com a pessoa, é com você mesmo, né? A cicatriz dela sai, acaba, né? é isso. É um filme muito bonito, muito bonito. Esse filme ele foi, ele teve três prêmios de roteiro, tá? E ele foi o primeiro, primeira vez que um filme japonês é premiado, né? Internacionalmente. É, tem uma, como o primeiro filme indicado, né? Um filme internacional. Então é um filme lindíssimo lindíssimo. Drive My Car. Vale a pena assistir. É um filme que te ensina bastante. Você faz uma viagem dentro de você mesmo e você revê coisas suas. E assim, é um filme que me tocou muito. Realmente me tocou bastante. Eu indico. E a gente tem uma personagem feminina, né? A gente tem, na verdade, duas personagens femininas, porque você tem a esposa do diretor, apesar de que o personagem principal é o diretor, tá? Mas você tem o diretor, e você tem a esposa do diretor, né? Que é a, mulher, a esposa dele, e você tem a moça, que é a motorista. Então, é muito interessante o filme, muito interessante. E você vai ver a cultura japonesa também, né? Por dentro, né? assim essa parte sentimental né da cultura japonesa contida né assim foco sentimento tal mas assim essa coisa do perdão ela é Universal né porque a gente se culpa das coisas a gente se culpa e a gente só vai conseguir se libertar quando a gente realmente faz esse, esse essa viagem né eles fazem os dois fazem uma viagem e eles se encontram e eles conseguem fazer esse trabalho juntos. Um com o outro. É isso, gente. Então, esse foi o nosso filme da semana. Até mais, gente. Tchau, tchau.